Olá, você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Prescrição farmacêutica pode ser regularizada em Belém. Metade da população brasileira pode estar infectada pelo papiloma vírus humanos. Cidadão poderá solicitar informações sobre procedimentos judiciais por meio do sistema de peticionamento eletrônico. A solidariedade para os que vivem nas ruas. Novos aprendizados para os que têm limitações físicas e mentais. Na entrevista de hoje, vamos falar sobre feminicídio. Hoje é quinta-feira, 21 de dezembro, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando de saúde. Um projeto aprovado na Assembleia Legislativa do Pará quer regularizar a prescrição farmacêutica, entre outros serviços de saúde, nas farmácias paraenses. Aqui no Pará, as farmácias muitas vezes são a porta de entrada do atendimento em saúde. É na farmácia que Dona Antônia, de 88 anos, procura por alguns serviços de saúde. Eu venho sempre me de depressão, né? Porque sempre eu, quando eu venho, às vezes está alta, às vezes está normal, e aí, mas eu não estou me descuidando, não. Para medir a pressão é aqui só, que é essa farmácia que está agora medindo, porque não tem por aqui. A farmácia no bairro do Telégrafo oferta diversos serviços para a população. A gente observou a carência muito grande da população da região em busca desses serviços que muitas vezes a própria unidade de saúde não oferece um suporte adequado para essa população. Em contrapartida, nós resolvemos oferecer ele aqui dentro da farmácia, o Programa Saúde em Foco, que visa levar a saúde aos pacientes que são atendidos aqui através de serviços clínicos. E não é só em Belém. Essa é a realidade em muitos municípios paraenses. Muitas vezes, a dificuldade em ter acesso às unidades de saúde faz com que a farmácia seja a primeira procura da população. Esses pacientes identificados com algum transtorno maior que não possa ser resolvido dentro da farmácia ou que fuja da nossa competência, eles são encaminhados ao profissional mais adequado, dentre eles médicos, dentistas, nutricionistas, fisioterapeutas, juntamente com seu prontuário, identificando o problema que nós identificamos dentro da farmácia. Por quê? A farmácia, hoje em dia, ela é o primeiro ponto de acesso à saúde, devido à alta procura pelas unidades básicas de saúde, às vezes não consegue atendimento e eles procuram a farmácia para se automedicar. Tá? E essa automedicação pode trazer sérios riscos à saúde para a população. Neste mês de novembro, a Assembleia Legislativa do Pará aprovou o projeto de lei número 139 de 2016. A medida quer assegurar legalmente que serviços de saúde sejam oferecidos na farmácia, como a prescrição farmacêutica, a administração de medicamentos e o acompanhamento farmacoterapêutico. A proposta quer também que o profissional de farmácia exerça completamente as atribuições da profissão. O farmacêutico é o profissional mais adequado, de nível superior, encontra-se em qualquer farmácia. Procure o farmacêutico, não se automedique, procure os serviços e tente cuidar da saúde de forma mais adequada. E agora vamos falar de um assunto que preocupa muito as famílias no início do ano, a mensalidade escolar. Técnicos da Diretoria de Defesa e Proteção ao Consumidor e o Departamento Intersindical de Estatísticas e Estudos Socioeconômicos se reuniram na sede do PROCON para tratar do reajuste da mensalidade escolar para 2018. O Sindicato do Estabelecimento de Ensino não mandou representante à reunião, o que impediu a definição do índice de reajuste. E de acordo com o Diese, com o final de 2017, a inflação está mais baixa dos últimos 10 anos, girando por volta de 2 a 2,5%. E com essa queda, grande parte dos consumidores está sem acesso a bens de serviços, alimentos e a uma série de outras coisas. O diretor do PROCON, Moisés Benarran, disse que a ausência de membros do sindicato acabou impedindo que fosse realizada a negociação. E vamos voltar a falar de saúde. Uma pesquisa recente do Ministério da Saúde apontou que metade da população brasileira pode estar infectada pelo papiloma vírus humanos, o HPV. A vacinação
é uma forma de prevenir uma série de infecções causadas pelo vírus. A prevenção do colo de câncer de útero e outras doenças relacionadas à infecção pelo papilomavírus humanos por meio da vacinação é a prioridade do Ministério da Saúde. Mas não é câncer só de útero, colo de útero, é câncer de vagina, de vulva, de ânus, de pênis, de boca, de faringe. Portanto, é um vírus, é o principal agente de câncer em todo o mundo, logo depois do tabaco. Uma pesquisa do Ministério da Saúde concluiu que mais da metade dos brasileiros com idade entre 16 e 25 anos têm o vírus do HPV. A pesquisa também apontou que 38,4% dos casos estão associados ao alto índice de desenvolvimento do câncer. A utilização da vacina para combater o HPV passou a fazer parte da rotina da saúde pública do país. Essa vacina é uma graça, uma bênção, assegurar que vai reduzir em mais de 90% o risco de condilomas e em cerca de 80% o risco de câncer de várias regiões, com apenas 3 picadinhas. E essa proteção, ela tem uma duração de... É possível que pela vida toda, mas até agora nós sabemos que ela protege por pelo menos 10 a 12 anos. A imunização apresenta proteção de 98% contra o câncer do colo do útero e funciona melhor quando administrada antes de qualquer contato com alguns tipos do HPV. Todos podem tomar, todos devem tomar, todos não precisam tomar os religiosos que têm esse juramento de abstenção sexual ou aquelas pessoas que realmente não têm vida sexual ativa. Mas mesmo assim tem que tomar um certo cuidado, devem fazer os exames, se aparece alguma lesão, as mulheres devem fazer o preventivo todo ano. Então, isso é muito importante. Muito melhor do que tratar é prevenir. E a melhor forma de prevenir são as vacinações. E agora vamos falar de violência contra a mulher. Infelizmente, todos os dias são milhares de mulheres violentadas e vítimas da violência aqui na nossa cidade. Uma realidade que está presente na vida dos brasileiros. Aqui no Brasil, a taxa de feminicídio é a quinta maior do mundo. O feminicídio é o crime de assassinato intencional de uma mulher justamente pelo fato de ser mulher. Na entrevista de hoje, vamos falar com a delegada Janice Aguiar, da Delegacia da Mulher. Vamos falar sobre a lei do feminicídio, as características deste crime, a relação com a lei Maria da Penha, as punições, como agir quando a mulher está sendo agredida ou violentada, a quem pode denunciar. Não é isso, Larissa? É isso mesmo, Marcos. A lei do feminicídio ela foi sancionada em 2015 e demonstra aí a importância da luta pela igualdade de gêneros aqui no nosso país. Para que a gente possa falar um pouquinho mais sobre esses crimes cometidos contra as mulheres, aqui ao meu lado está a delegada Janice Aguiar, ela é titulada da Delegacia da Mulher aqui de Belém. Se você tiver alguma dúvida, quiser participar da nossa entrevista, você pode ligar para a gente ou enviar um WhatsApp através do 98802-3444, a gente responde para você. Delegada, vamos começar falando sobre esse feminicídio. O que caracteriza esse crime contra a mulher? O feminicídio, ele é o crime de homicídio cometido contra a mulher pela questão dela ser mulher. O agressor, ele não pratica o crime baseado em outros fatores, e sim, ele mata, tira a vida daquela mulher porque ele acredita que ela lhe pertence, que ela é um ser sem valor, que ele é mais importante do que ela, então ele pode dispor da vida dela. Então, existe a questão da mulher, o crime de homicídio cometido contra a mulher por ela ser mulher. E onde é que são quais são as principais características, onde a gente encontra mais facilmente o feminicídio? O feminicídio ele pode acontecer dentro de uma relação doméstica e familiar, ou então, como a gente estava conversando ainda agora, se uma mulher estiver andando na rua, e ela foi estuprada por um agressor e depois ele resolver tirar a vida dela por ela ser mulher, aí sim é o feminicídio.
E o feminicídio, doutora, na legislação, ele vem para agravar esses crimes cometidos contra a mulher? Ele qualifica esse tipo de crime? Sim, ele trouxe uma agravante ao crime de homicídio, porque antes do advento da lei, o crime praticado pela mulher, contra a mulher, por ela ser mulher, não tinha esse atendimento especial que tem agora. Agora, a pena é mais grave, a sanção imposta ao agressor é mais grave. E, doutora, essa lei, ela abrange outros tipos de violência contra a mulher, como a violência verbal, a agressão física, ou somente no caso de morte? Não, o feminicídio é homicídio cometido contra a mulher, por razão dela ser mulher. Os outros crimes praticados contra a mulher por questão de gênero, eles têm que ser enquadrados ou dentro da Lei Maria da Penha, se for dentro de uma relação de violência doméstica familiar, ou então dentro do Código Penal, se não houver essa relação doméstica familiar. E como é que a gente pode avaliar a realidade desse crime aqui na nossa região metropolitana? Nós tivemos esse ano já alguns casos registrados na DEAN, infelizmente, de maridos que mataram suas esposas. No Pará também nós temos uma estatística não elevada, mas um número substancial. Agora, o que é importante dizer é que esse número ele é fruto da nova legislação, porque antes não se tinha o feminicídio, se tinha somente o homicídio contra a mulher. Então, o que se tem ideia? Que aumentou porque agora tem a capitulação penal certa, que é do feminicídio. Então, você vai ver, antes de 2015, não se tinha esse número. Agora se tem por causa do advento da lei. Existe uma forma, doutora, da gente identificar os principais fatores que levam para um feminicídio? Como essa mulher que está dentro de uma relação pode identificar aí que, de repente, ela pode ser uma futura vítima? Dentro de uma relação doméstica, sim, é possível. A mulher, ela pode identificar no agressor a mudança de comportamento, as ameaças, a violência física é um indício. Às vezes o crime, ele começa com uma ameaça, depois ele parte para uma violência física, um tapa, um soco, e ele pode sim culminar num feminicídio. Então é importante que a mulher faça a denúncia desde o início, quando ela começa a ser vítima da violência do seu companheiro, do seu marido, do ente da sua família. É importante que ela denuncie, porque essa violência pode aumentar sim e culminar num feminicídio. Até porque, doutora, aqui no Brasil a gente ainda tem a questão cultural muito forte, que o homem está sempre acima, ele tem poder sobre a mulher. Você acredita que isso contribui muito? Contribui. É ainda uma questão cultural, uma questão de educação. A violência contra a mulher, ela é cultural. Tem que começar na base, tem que começar com a criança, ensinar que menino e menina têm os mesmos direitos, que o menino não pode agredir a menina. Começa na família, fazendo seu filho respeitar a irmãzinha, fazendo seu filho lhe respeitar como mãe, porque se a criança tem um exemplo ruim dentro de casa, provavelmente ela vai seguir esse exemplo no futuro. Então a violência ainda é cultural. A senhora mencionou que a mulher, ela pode fazer a denúncia, ela deve fazer a denúncia caso ela esteja sofrendo algum tipo de agressão dentro do seu ambiente familiar. Mas caso ela não denuncie, outra pessoa pode denunciar por ela? Pode. Existe dois números de telefone, que é o 180 e o 181, que são os discos de denúncia, que a própria vítima ou um vizinho pode fazer anonimamente, não quer se envolver, não quer ser identificado. Ele pode fazer essa denúncia anônima, que ela chega até a delegacia da mulher ou então a delegacia do bairro mais próximo, e aí a equipe vai investigar, vai até o local para verificar se aquela situação é verdadeira. Sendo verdadeira, a vítima é encaminhada para a delegacia para registrar o boletim de ocorrência. Quando a gente fala de violência contra a mulher, muitas pessoas, até a própria vítima, não denuncia por medo, doutora, da questão da exposição que ela vai ter, que a família dela vai ter. Dentro desse processo de violência contra a mulher, é sigiloso? Como é que é esse trâmite no ambiente da delegacia? Dentro da delegacia, a gente tem que pegar o depoimento da vítima, pegar o depoimento de testemunhas, porque às vezes o crime não deixa vestígios,
O crime é uma ameaça praticada entre quatro paredes, não tem como fazer uma perícia de lesão corporal, uma perícia que deixa vestígios. Então, às vezes, quando a ameaça não é feita através de WhatsApp, o e-mail, ou não é testemunhado por outra pessoa, aí vai somente contar o depoimento da vítima. Mas se tiver uma testemunha, sim, é importante que a gente ouça, que é para consubstanciar o trabalho do promotor de justiça que vai oferecer a denúncia posteriormente. Agora, óbvio, a gente respeita a privacidade da vítima, a gente não mostra a vítima, até em entrevistas, quando são casos de grande relevância, a vítima, ela dá um depoimento se ela quiser, mas a imprensa toma cuidado de não identificar a vítima, porque, lógico, é uma violência que fere a família, fere a mulher enquanto pessoa. Então, muitas deixam de denunciar por causa desse motivo. Doutora, estamos em pleno momento de lutas sociais, a mulher busca sua valorização, seu empoderamento social. Que conselho a senhora deixaria, já que a gente está falando tanto da violência contra a mulher, contra o feminicídio? Bom, o conselho que eu deixo é que a mulher, ela não sofra calada. Se ela está vivendo uma situação de violência, é importante ela denunciar. Como eu disse há pouco, a violência, às vezes, ela começa pequena, uma ameaça que não causa um dano físico, vai causar um dano psicológico. Mas essa violência, ela vai crescendo. É o que a gente vê diariamente na delegacia. Um crime que começa com uma ameaça, depois ele passa para uma agressão física e sim pode chegar a um feminicídio. Então é importante que a mulher saiba do seu valor e denuncie. Ela não aceite aquilo como um fardo. Não, eu estou aceitando isso porque a minha família, eu sou o esteio da minha família. Se eu me separar, meus filhos vão sofrer. Não, os filhos sofrem vendo a mãe deles sofrerem. Então é importante a mulher se empoderar para denunciar e acabar com essa violência. Com certeza, a gente agradece os esclarecimentos, doutora. E fica então os contatos para quem quiser fazer qualquer tipo de denúncia, procurar uma orientação, é o número 180 ou 181. E se você gostou dessa entrevista ou quiser também tirar alguma dúvida conosco, você pode enviar um WhatsApp para o 98802-3444. Marcos, eu volto com você. Obrigado, Larissa. Obrigado, delegada. Termina no dia 31 de dezembro o prazo para idosos que recebem o pagamento de prestação continuada se inscreverem no Cadastro Único do Governo Federal. Quem perder o prazo pode ter o benefício financeiro cancelado. O BPC é um auxílio pago e oferecido pelo Instituto Nacional do Seguro Social de um salário mínimo mensal para idosos acima de 65 anos ou pessoas com deficiência de qualquer idade com impedimento de natureza física, mental, intelectual ou sensorial. De acordo com a coordenação da Central do Cadúnico em Belém, 24.041 idosos recebem o BPC na capital. Desses, a grande maioria, 21.316, ainda não fizeram a inclusão da família no Cadúnico, que termina no dia 31 de dezembro. Para não perder o benefício mensal, as famílias atendidas devem procurar um dos 12 Centros de Referência de Assistência Social, CRAS ou a Central de Cadastro Único em Belém, munidas dos documentos exigidos para inclusão de dados. Confira os documentos necessários. RG, CPF, título de eleitor, comprovante de residência, certidão de nascimento ou casamento. Caso o beneficiário more com a família, é necessário apresentar os documentos de cada membro familiar e incluir carteira de trabalho e declaração escolar, caso haja crianças ou adolescentes. Agora o cidadão poderá solicitar informações sobre procedimentos judiciais em andamento, assinar um termo de ajuste de conduta ou encaminhar documentação ao Ministério Público Federal por meio do sistema de peticionamento eletrônico. De acordo com o MPF, para usar o serviço, é preciso acessar o portal de peticionamento eletrônico no endereço que está aparecendo em seu vídeo, preencher um cadastro e depois comparecer à instituição para entregar os documentos pessoais solicitados e receber por e-mail a senha para acessar o sistema online. Depois desse contato inicial, não será mais preciso enviar um documento físico pelos correios ou mesmo comparecer ao protocolo de unidade do MPF,
bastando para isso a indicação do número do procedimento em que deseja peticionar. Tais procedimentos podem ser de cunho administrativo, né? Por exemplo, em relação a um contrato administrativo que o cidadão ou alguma empresa tem em relação com o Ministério Público, ou então nos procedimentos que a gente chama, né, da atividade fim, naqueles casos de apuração de algum fato, né, notícia que tenha alguma questão, né, de legalidade, irregularidade. Então tem que estar vinculado a um procedimento administrativo ou extrajudicial. O coordenador jurídico de documentação do Ministério Público Federal no Pará explica que procedimentos novos, denúncias ou pedidos ainda não podem ser feitos através de petição eletrônica. Hoje, o cidadão já pode fazer isso através da sala de atendimento ao cidadão. Segundo o Ministério Público Federal, com a novidade, o cidadão ganha agilidade e maior transparência no acompanhamento do seu documento. Isso, né, dá uma economicidade, né, com material, não vai gastar mais papel, tinta, né, evita, né, usar o transporte, né, se deslocar. Às vezes a pessoa mora em outra cidade que não é a sede, né, onde está o Ministério Público Federal, então vai facilitar bastante aí. Hoje os taxistas da capital paraense lançam na sede do Sindicato dos Taxistas de Belém o Táxi Belém, o aplicativo oficial da categoria. O lançamento deve contar com a presença do prefeito de Belém e, segundo o sindicato, serão 5.400 táxis e 8 mil motoristas cadastrados no aplicativo. O sindicato garante que haverá um desconto de 30% nos valores das corridas, o que significa um grande benefício para a população. Além disso, os usuários dos táxis poderão saber previamente o valor da corrida, a exemplo de outros aplicativos. A Universidade Federal do Pará lançou o edital com o calendário de matrículas para as turmas do primeiro semestre de 2018 dos cursos livres de língua estrangeira. Priscila Pinheiro tem mais informações. Marcos, conforme o edital, as inscrições para os interessados em iniciar o curso no primeiro nível começam no dia 10 de janeiro e seguem até o dia 30 e 31 de janeiro. Os interessados devem acessar o site www.fadespa.org.br e efetuar a inscrição. Priscila Pinheiro, para o Nazaré Notícias. E você pode participar da produção aqui do Nazaré Notícias. É só enviar para nós sugestões de entrevistas ou de reportagens para o nosso WhatsApp, número é 98802-3444. Aí você informa o seu nome e a sua cidade. Ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém, faça parte da família Nazaré, ligue 4006-9211. E você acompanha ainda nesta edição a solidariedade para os que vivem nas ruas, novos aprendizados para os que têm limitações físicas e mentais. Voltamos com Nazaré Notícias e agora vamos falar de solidariedade. Natal costuma ser uma época de fartura e mesa cheia, mas não para todo mundo. Quem vive nas ruas depende de uma doação para uma alimentação adequada. Se a época de chuva já traz contratempos no trânsito, na rotina da população, imagina para quem vive nas ruas. É muito pior. É pior porque a gente não tem lugar para onde ir, assim, a gente se abriga em qualquer lugar, então fica meio difícil para a gente sair da rua assim, no meio da chuva, porque a gente procura um lugar para ficar, aí a gente vai, aí a polícia chega, pede para a gente sair, aí a gente tem que sair para não fazer briga, a gente tem que sair, aí pronto. A nossa vida é assim. É, né, mais difícil um pouco por causa que a gente deitar assim, né, a gente procura um canto, entendeu, que não molhe muito. Mas agora no tempo de inverno, né, aí a gente procura um papelão, às vezes, quando a gente acha, quando não tem, né. Também às vezes a gente vive da doação, às vezes, do pessoal aí que passa na rua dando sopa, dando café, dando roupa, lençol. Um dia, esses dias agora, todinho agora, essa semana agora, e a semana até do Natal, é o tempo que eles passam mais dando as coisas para nós. Ontem deram o kit de noite, entendeu? Kit de higiene. Deram lanche, deram
roupa. Hoje é dia de passar roupa hoje, lençol. A gente pega mais lençol porque é frio. Tudo que de lanche que eles fazem, eles dão. Arroz com galinha, tudo, cachorro quente, tudo eles dão para nós. Com um clima mais fechado, para aquecer o corpo de quem não tem cobertor e nem sempre tem o que comer, uma sopa cai bem. E nós trabalhamos em cima de uma quê? Da questão nutricional. Então nós estamos montando e já compartilhamos para a rede toda a questão do sopão, que a gente chama nutricional natalino. Tanto que nós nos envolvemos com tanta questão realmente da necessidade do ser humano de aprender a se alimentar de uma forma saudável, que também pensamos, por que não alimentar a alma e alimentar o corpo? E convidamos também a nossa evangelização, né, a Alessandra, que é uma parceirona nossa da Pastoral da Juventude e da Basílica de Nazaré, para que a gente pudesse ter esse momento tanto de evangelizá-los e também nutri-los. O Sopão Nutricional de Natal é uma iniciativa do Centro Pop, em parceria com a Coordenação de Políticas de Segurança Alimentar e Nutricional da Prefeitura. Então, hoje nós também, além do Sopão Nutricional, eles vão receber uma ceia com peru, farofa especial de Natal, frutas, verduras. Então, isso é muito importante. Eu gostaria até de aproveitar o agradecimento de quem foi sensibilizado para a doação. Também conseguimos pão, bastante pão, para compartilharmos com eles hoje. Essa parceria está importante, que está sendo também com os órgãos da prefeitura, né? Como a COPSAN, conjunto a FUNPAPA, nós estamos hoje no Centro POP, que é o centro de referência, onde eles aprendem realmente a ter as atividades da vida diária, né, a ter uma boa alimentação, ter regras de vida, autodisciplina, para que eles possam ser reinseridos à sociedade. Nesta época do ano, a ideia é proporcionar às pessoas em situação de rua uma ceia de Natal. Além da sopa, tem um alimento típico do ano, o peru. O momento também é uma oportunidade de refletir sobre o sentido da festa. Trabalho nesse órgão, estão aqui e se importam com vocês, assim como nós também que fazemos esse trabalho de evangelização. Evangelizar não é uma tarefa fácil, porque nós, a nossa humanidade, muitas vezes não permite ser evangelizado. Este espaço, o Centro Pop em São Brás, é ponto de referência para quem vive nas ruas. Aqui, estas pessoas podem ter acesso a serviços básicos. O Centro Pop é uma unidade pública estatal que tem por finalidade principal fazer articulação com as diversas políticas públicas. A maioria das pessoas que vêm aqui, elas têm problema com relação à questão de saúde, documentação civil, questão de segurança pública, e nós acabamos intermediando, sendo o elo facilitador da população em situação de rua com as diversas políticas públicas, para que eles tenham direito a acessar esses serviços. Entra aqui 7 horas, toma café, deita por aqui, faz alguma atividade que a gente tem para fazer aí. Aí almoça, antes a gente saía só 4 horas da tarde, a gente tinha merenda, depois a gente ia embora, 4 horas da tarde. Aí agora até mais 2 horas a gente fica por aqui, almoça, depois a gente deita por aqui, descansa, depois a gente vai embora. Vocês lembram daquele navio que naufragou em Barcarena com 5 mil bois? Pois é, em acordo perante a Justiça Federal, a Companhia das Docas do Pará comprometeu-se a resgatar o navio Raidar, que naufragou com esses 5 mil bois vivos no dia 6 de outubro de 2015, no porto de Vila do Conde, lá em Barcarena, a cerca de 30 quilômetros de Belém. Além disso, a CDP e a Minerva, empresa proprietária dos bois que morreram no acidente, comprometeram-se a destinar mais de 7 milhões de reais, que serão destinados às famílias atingidas pelo acidente. O acordo foi formalizado na última segunda-feira. A destinação do navio, as condições do resgate e os cronogramas do serviço foram previstos em concorrência pública, conforme edital publicado em 13 de dezembro passado. Em relação às carcaças dos bois que ainda se encontram enterradas no porto de Vila do Conde e áreas próximas, a Minerva assumiu exclusivamente a obrigação de realizar o monitoramento das cavas conforme plano de trabalho, que ainda será apresentado em juízo. E agora você acompanha a previsão do tempo para esta sexta-feira em alguns municípios da Amazônia.
Para Jiparaná, no estado de Rondônia, a previsão é de uma sexta-feira com tempo abafado e chuvas, principalmente no período da tarde. Essa previsão deve se estender até o final de semana. A mínima prevista para sexta-feira é de 24 graus, com mámáxima podendo chegar a 31 graus. Em Macapá, capital do Amapá, a sexta-feira será com muitas nuvens nas primeiras horas da manhã. Durante a tarde, o sol deve aparecer, mas entre nuvens. A mínima prevista é de 24 graus, com máxima 31 graus. E no município de Breves, no arquipélago do Marajó, a meteorologia prevê tempo abafado durante todo o dia. Algumas nuvens devem aparecer no céu durante a tarde, mas há possibilidade de chuvas. A mínima prevista para esta sexta-feira em Breves é de 25 graus, com máxima de 36 graus. Acontece no Centur a primeira Feira Livre de Arte e Cultura. O evento reúne diversas expressões artísticas e também empreendedores da economia criativa. São 2 dias de programação, hoje e amanhã, com apresentação de artistas locais e exposição e comercialização de produtos. Priscila Pinheiro tem mais informações. Marcos, eu estou aqui no centro onde está sendo montado um espaço que vai receber a primeira Feira Livre de Arte e Cultura. O evento vai reunir diversas expressões culturais, empreendedores. E para falar um pouquinho sobre o assunto, eu vou conversar com a Yandra Galupo. Yandra, muito obrigada pela sua participação. Conta um pouquinho para a gente sobre essa iniciativa. Pois é, Priscila. Então, a gente está inaugurando essa feira, essa feira cultural, que nós estamos chamando de Feira Livre de Arte e Cultura, que tem um conceito de agregar arte, cultura, entretenimento e empreendedorismo criativo, cultural aqui na Amazônia. Vocês vão receber gastronomia, artesanato, o que mais, Yandra? Nós teremos 3 setores, que serão o setor de literatura, que vem agregar vários escritores, coletivos culturais, pessoas que estão trabalhando com produção independente de livros. Vamos também ter o espaço do artesanato, para artesãos, pessoas que já estão, que já têm produtos conceituados no mercado e também novos produtores. Nós sabemos que existe uma gama muito grande de produtos sendo criados que tem esse conceito da identidade muito forte no produto, no conceito do produto, na criação, na forma como é criado pelo artesão. Teremos também o espaço da moda, que vem agregar também o que vem sendo feito a nível de criação criativa dentro desse setor. Teremos também o espaço da gastronomia e o espaço das atrações musicais. Teremos um circo, teremos música de boa qualidade, Pinduca, Dononete, Félix Robato, entre outras atrações, os Mestres do Carimbó. Né? Nossa programação está recheada de arte, cultura. Para falar um pouquinho também da cultura que vai ser apresentada aqui hoje, eu vou conversar com o Marcos Albuquerque, que vai apresentar hoje o movimento Hip Hop. Marcos, conta um pouquinho para a gente sobre esse movimento. São 24 anos né, de atividades, sendo que nós somos crias da Fundação Curro Velho e nós aprendemos totalmente assim, a lidar com a criança, com o adolescente, fazer planejamento sobre as questões nossas de plano de aula e assim, fazer com que o jovem entenda desde a história, desde a questão dos nossos costumes aqui regionais, porque o movimento sempre se preocupou, o organizado do Pará, em falar uma história assim, tipicamente paraense, né? Dele vir justamente antes, desde o início, pelo carimbó até chegar no hip hop para esses alunos. E nós já passamos por vários projetos, né? Tanto que em 2009 nós ganhamos um prêmio para a Fundação Cultural, que é o Senarte, que nós fomos dentro de um concurso de dança. E nós passamos uma semana ensinando as crianças e essas crianças foram agraciadas com o melhor projeto social, né? Em 2009, no FENDAR, no Teatro Valdemar Henrique, feito pela Companhia de Artes. E aí a gente trouxe um título para a Fundação de Melhor Projeto Social. E nesse primeiro dia o movimento vai estar com várias apresentações, ele vai ter justamente essa fala com essa juventude, porque a gente tem essa parte da inclusão social, a gente faz a prevenção às drogas nas escolas, a gente dá as palestras, a gente tem as oficinas. E no segundo dia a caravana hip hop com o pessoal da Beatbox Produções vai estar aqui justamente
falando essa oportunidade dessa juventude que está por aí, pelos bairros, que tem um grupo de dança, que tem vontade de se apresentar, que tem vontade de conhecer um pouco mais da cultura hip hop e saber que ela tem esse viés social, que tem justamente essa questão de trabalhar com criança e adolescente. A Caravana Hip Hop traz as apresentações e dá oportunidade para muitos grupos se apresentarem, para dizer o quanto é rico o nosso Pará de diversidade cultural, né? Certo, obrigada, Marcos. Então é isso, se você quiser participar da feira, primeira Feira Livre de Arte e Cultura do Centur, ela começa hoje a partir das 17 horas e vai até 23. Amanhã também tem programação no mesmo horário. Marcos, eu volto com você no estúdio. E agora vamos falar de manifestação. Os professores da rede municipal de Breves continuam protestando na Câmara de Vereadores do município. Na decisão, o juiz dá prazo de 24 horas para a saída dos ocupantes. Caso contrário, a justiça irá cobrar multa de R$ 1.000 ao dia do Sindicato dos Trabalhadores de Educação Pública do Pará. Os professores informaram que a categoria vai resistir até que a Prefeitura de Breves aceite discutir o projeto de lei que envolve cortes nos salários e benefícios e a redução do ano letivo no município. Eles ocupam o prédio há uma semana e são contra um projeto de lei apresentado pelo prefeito Toninho Barbosa, que reduz benefícios salariais previstos no plano de cargo, carreiras e salários. E de acordo com a categoria, o protesto deve continuar até a nova reunião. O Hospital Metropolitano de Urgência e Emergência, localizado em Ananindeua, município da região metropolitana de Belém, iniciou a campanha anual de incentivo à doação de sangue. A cada mês, o hospital realiza cerca de 400 transfusões de sangue. Desde julho de 2017, a entidade iniciou um protocolo de captação de doação voltado para a sensibilização dos acompanhantes e familiares de pacientes sobre a necessidade de reposição do estoque de sangue do Hemopa. Priscila Pinheiro tem mais informações. Marcos, a campanha de doação de sangue do Hospital Metropolitano de Urgência e Emergência será nos dias 20 e 21 de dezembro, no horário de 9 às 16 horas, na própria sede da instituição, que fica na BR-316, quilômetro 3, em Ananindeua. Para doar, a pessoa precisa ter acima de 16 anos, ter também acima de 50 quilos e apresentar um documento original de identificação com foto. Priscila Pinheiro, para o Nazaré Notícias. Um presépio em seu lar. Você pode enviar sua foto com o presépio em sua casa para serem exibidas aqui no Nazaré Notícias. Faça a foto de sua família diante do símbolo do nascimento de Cristo. Envie a foto com o presépio para nosso WhatsApp, número 98802-3444. E durante o Nazaré Notícias, nós exibiremos a sua foto. E amanhã, sexta-feira, vamos ver as fotos que foram enviadas para serem exibidas. Começa hoje o varejão natalino da Ceasa. Priscila Pinheiro tem mais informações. A Central de Abastecimento do Pará está promovendo um feirão natalino que começou hoje à meia-noite e segue até às 10 horas do dia 24. A feira oferece produtos natalinos abaixo do preço. O Mercado Central também vai funcionar em horário estendido, da meia-noite até às 10 horas da manhã, oferecendo produtos importados. Priscila Pinheiro, para o Nazaré Notícias. E na última reportagem do Nazaré Notícias de hoje, vamos conhecer uma parceria entre a Marinha do Brasil e a Universidade Federal Rural da Amazônia, que proporciona a crianças com limitações especiais novos aprendizados. Hoje vamos conhecer o projeto Terapia Assistida por Animais Adsumos, que utiliza cães para o tratamento do transtorno do espectro autista. Animais que ajudam no desenvolvimento social de crianças com limitações especiais. Esta é uma iniciativa do projeto Terapia Assistida por Animais Adsumos, uma parceria da Marinha do Brasil e da Universidade Federal Rural da Amazônia. Em 2016, era oficial de inteligência do Comando Quarto Distrito Naval. E eu verifiquei o seguinte, que entre 2005 e 2015,
teve um aumento de dependentes da Marinha com necessidades especiais em torno de 614%. Com base nisso, eu solicitei o meu militar que a gente estabelecesse contato com a professora Fernanda Ratano, que é uma especialista na área, ela trabalha com essa questão da sinoterapia, a questão da intervenção assistida por animais, e a partir desse momento a gente começou a trabalhar junto. Em 2016, ainda estando no distrito, eu não consegui fazer esse trabalho, até porque não tinha acesso aos cães. Logo em 2017, assumindo o comando do 2º Batalhão de Operações Ribeirinhas, tendo acesso aos cães, eu iniciei o projeto. O projeto é de sinoterapia, que utiliza cães como mediadores no tratamento de transtorno do espectro do autismo. O principal relato que a gente tem são dos pais em casa. E aí, eles são parceiros para dar esse feedback para a gente, né? Então, muitos pais já têm comentado mudanças comportamentais de socialização mesmo, de chegar em casa, interagir, comentar o que foi feito na sessão, a maior proximidade mesmo com os familiares, com primos, tios, etc. O treinamento dos animais requer bastante cuidado. O entrelaço existe desde 2014. Nós trabalhamos com cães como estimuladores do desenvolvimento de pessoas com diversos tipos de deficiência. E agora houve essa iniciativa da Marinha, nós estabelecemos uma parceria, estamos apoiando o desenvolvimento do projeto de sinoterapia de sumos aqui, com o mesmo objetivo, e apoiando o prosseguimento de todas as regras da ética, do bem-estar dos animais, e para que isso seja muito bem sucedido. O projeto conta com uma equipe multidisciplinar para auxiliar os atendidos. Quando a gente monta uma atividade, a gente primeiro seleciona os objetivos para aquelas pessoas que estão ali. E a gente procura principalmente zelar para que seja lúdico, para que seja muito prazeroso e que o objetivo principal, que é a interação dele com o animal, a interação afetiva, ele possa ocorrer. E a gente vai verificando e com muito tato também vendo as preferências de cada um. Então vocês estão vendo aqui, é um circuito de agility. A agility é uma atividade para cães, né, que é muito prazerosa para eles e que eles são treinados para fazer. E nós associamos o circuito de agility a um circuito de psicomotricidade, que atende a objetivos psicológicos, motores e cognitivos também. Então aí a gente faz uma atividade integrada que eles podem fazer juntos, os cães e os usuários. A expectativa é que o projeto cresça e possa atender outras pessoas. Eu acredito que o trabalho da Marinha do Brasil junto com a Universidade Federal Rural da Amazônia está sendo a construção de um alicerce que eu não tenho dúvida, ele vai crescer e vai atender muitas pessoas. Eu acredito que no futuro, não consigo estimar o tempo, o projeto possa até se tornar um programa. Um programa que vai atender a necessidade, um desejo, quer dizer, uma coisa que precisa ser feita aqui na Amazônia, a inserção dessas crianças com necessidades especiais, principalmente as portadoras do transtorno do espectro do autismo. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de entrevistas ou de reportagens, você pode enviar para o nosso WhatsApp, número 98802-3444. Mas se você quiser rever nossas reportagens, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. Ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém, faça parte da família Nazaré. Ligue 4006-9211. O Nazaré Notícias de hoje fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!